Novo desafio, galera. Você consegue deixar o like antes que apareça toda a evolução do Ernomossauro? Conseguiu? Se inscreva no canal. Fala, galera. Aqui é o Abcinto. Galera, eu já quero mostrar pra vocês aqui um método fácil de ganhar Robux no Robux Hero. Primeiramente, você vai vir aqui em Junte. Você vai colocar o nome da sua conta do Roblox aqui, vou dar um lugar. Aqui, galera, você vai responder quiz, assistir vídeos, baixar jogos do celular e participar de pesquisas. Com isso, você vai acumular pontos aqui em cima, tá vendo aqui? Aqui as pessoas que retirou os pontos e aqui as pessoas que ganhou. Aqui na frente, galera, aparece o tanto que você vai ganhar. Tipo aqui, ó, 2 Robux, tá vendo? 31 Robux. Aqui, ó, tá vendo? Essa aqui demora 20 minutos, você ganha 34 Robux. É bem rápido e bem fácil, galera. Vamos lá, galera. Primeiro aqui, eu vou pro promo code. Eu vou digitar Abcinto J. Você vai digitar isso aqui, enviar. Aqui, ó, no promo code. Olha lá, pronto, já ganhei 5 Robux, tá vendo aqui em cima? Todo mundo que usar meu código, galera, vai ganhar 5 Robux. Eu vou clicar aqui em retirar, eu vou mostrar pra vocês como tá funcionando, ó. Eu vou tirar aqui, vamos lá, 50 Robux aqui, tá vendo? Você vai entrar no grupo, clica aqui, aderir ao grupo, depois ativar lá no Roblox direto. Aí você vai aqui em retirar. Ó, eu tenho 78 Robux, galera. Ah lá, pronto, deu certo, eu vou na minha conta aqui e vou dar um atualizar. Pronto, 128, tá vendo? Esse é o método que funciona, galera. Entre no site agora que vai estar na descrição do vídeo aí e vamos ser felizes. Fala, galera, aqui é o Abcinto. Galera, voltando à nossa série aqui de esconde-esconde, agora eu vou trazer pra vocês aqui no Project. Tem 5 aliens e eu como humano, tá ligado? A última pessoa que eu achar inverte inteirinha essa bodega. Eu tô aqui, deixa eu falar o nome de todo mundo, que senão vai demorar 5 horas pra fazer esse negócio. Ó. Eu tô com o Hack, tô com o Reverso, tô com o Todd, tô com o Twister e com o Zero. Então vai, cada um vira um alien aí. Lembrando, o último que eu achar e é o cara que vai achar procurar na outra. Nossa, os caras falam só o Hack. Tinha que ser o Gaiudo mesmo, cara. Vai, eu vou contar até 30 aqui. Vocês podem ir já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 25, 27, 28, 28, tá, pode ir? Caraca. É, cálculo master, rapaz. Pode ir? Não, pô. Ô, louco, brincadeira, eu contei até 30, tem que contar aqui 300? Pode ir? Vai, vai. Vai, vai, pode ir. Galera, aqui eu consigo ver todo mundo de longe, tá ligado? Eu não vou afastar muito o zoom, senão é sacanagem, senão eu consigo achar todo mundo rapidão. Então eu vou só dando uma bisurada aqui, dando uma volta por aqui, tentar achar os caras. Aquele negócio laranja lá em cima, lá é um besta ou é o bagulho da cachoeira? Não, né, não. Não, né? Rapaz. Quer ver que o Twister tá no mesmo lugar que ele tava aquela hora? Em cima da árvore moscando aqui? Será? Opa, peraí. Que negocinho amarelinho ali. Cara, é ruim que eu fico olhando pra cima, ele passa muito pra dentro da terra, mano. Calma aí, meu parça. Nossa, jurei que eu vi um GL8 passando ali, mano. Caramba, tudo que você vê aqui parece que é um alien. É o último, o primeiro que vira. É o último. Olha o barulho do fogo aqui, que parece que é o chama. Aí fica fácil, pô. Não, o primeiro é muito fácil, pô. Aí que você vai achar mesmo o último, mas... Interessante. Os caras não vão desistir de cara mesmo de qualquer jeito. Ah, mas é sacanagem, né? Fica ali no quiosque ali. Cara, eu sabia onde você tava, mano. Eu sabia onde ele tava. Eu vi um raio passando, só que eu não tinha certeza. Por isso que eu não bati. Não dá pra ter certeza desse jeito. Opa, pera aí. Ah, não. Mano, se eu não achar ninguém, é sacanagem também, ó. Eu tenho que achar, pegar os caras na corrida. Ó, o fogo, fogo. Ah, mano, caramba, que sacanagem. Os três chama. Caraca. Mano, eu escutei o barulho do chama, tá ligado? Os caras foram tudo pra direita aqui, mano. Já é o segundo que sai daqui. Calma aí. Dá um cagaço isso aqui, mano. Vocês estão tudo aqui, ó. Caramba, que bexiga esse bagulho verde aqui. Ah, não, é o cogumelo. Cara, vai ser muita sacanagem se não achar ninguém, mano. Calma aí. Dá um cagaço do caramba, mano. Galera, uma regra aqui também é está tipo... pelo amor, o diamante é o rival pra locomoção. O diamante é o rival. Aqui, galera, você tem que ficar se movimentando. É um esconde-esconde, mas tem que ficar se movimentando. Porque senão você não vai achar o cara nunca. Tem 500 mil cavernas nesse negócio. Muitas cavernas. Muita caverna. Os caras colocaram uns easter eggs muito loucos aqui no mapa inteiro.
Caramba, vocês estão de brincadeira, mano. Vocês estão. Opa, peraí, peraí. Peraí. Eu acho que eu vi um bracinho. Nossa, você viu? Na primeira vez que nós fez foi tão rápido, foi papum, acabou. Ô, besta lá em cima na montanha. Ah, tu tava ali. Sei que você tava procurando por lá. Não, eu tava caçando um diamante ali aqui do lado. Dois, três bestas. Cara, mano, o seu besta é muito ruim. É triste, né? Reflete a luz do sol. Falta quê? Não, é tipo, pô, o cara é uma lanterna correndo. O Chama tem a vantagem de que ele é rapidão, mano. Ele voa. Eu tenho um diamante aqui, mano. Tenho certeza. Ou ele vai cair da montanha e vir pra cá. Se liga. Nossa, foi mal, tirei isso de novo. Nossa! Nossa, Ultra T, mano. Brincadeira. Ah, vai ser eu. Sacanagem. O diamante não consegue, não. Ei, tem diamante ainda. É, tem um diamante. Quero saber onde tá o diamante. É, tem diamante. Oxe, tô indo na montanha aqui, dando uma bibizurada louca aqui. Caramba, se ele tiver aqui, ia ser muito sacanagem. Quer ver que o hack vai cair? Ah, que não caiu ainda não, né? Não, tá ali, sossegado, ainda sossegado. Ainda não. Ainda não, né? Cara, eu tenho certeza que o hack tá numa caverna, mano. Porque pra ele não ter corrido até agora e eu tô aqui... Ele tá numa caverna. Ih, o reverso caiu. Caiu. Ele volta. Caiu do Discord também? Caiu do Discord também. Caramba, mano. O hack tá embaixo d'água, mano. Certeza. Será se eu tô na caverna? Você tá na caverna, sacanagem. Mas não tem como tu entrar na caverna. Não, nossa caverninha lá atrás da montanha tem, velho. Ah, é. Nossa caverninha lá tem. Aqui não. Não, eu também não. Eu sei, eu tô zoando sua cara. Hack, você sabe. Você sabe que você tem que ficar em movimento, né? Acho que você tá muito parado, porque eu já fui longe pra caramba. Que movimento é esse? Tá andando pra um lado e pro outro. É, só se for. Ó, o negócio tá ali, ó. E eu não tô vendo o hack. E olha onde eu tô. Olha a distância do negócio onde eu tô. Que pezinho curto é esse que você tem que ser. Eu também nem vi ele. É, mano. Tipo, nem os caras que tá ali, tá achando, tá vendo ele? Alguém vira um chama e sai voando pra ver onde o hack tá. Talvez eu seja muito bom. Bom. Ei, que deu um vomitão. Talvez você tenha. É, ó, toda vez que você tá voando, tem que jogar um bafo de fogo no meio do negócio. Cara, eu já fui naquela parte do diamante e não achei o Hackson. Caraca, mano. Ele deve estar no banheiro, ele deve estar parado escondido. Cara, eu fui naquela montanha inteirinha. Fiz a volta e... Cara, e pior que o hack, né? Consegue ver de longe por causa do chifre, mano. E nem a ponta do chifre eu tô vendo. Caraca, mano, cadê ele? Acho que nem ele sabe onde ele tá. Ele deve ter caído no servidor. Agora. Tá moscando. Achou ele? Não. Não, se o cara que tá voando não tá achando o hack, ele tá nas cavernas. Esse gaiudo. Pior que nem na caverna que eu tinha visto ele que tava. Procurar lá. Ah, as ideias. Ah, o reverso voltou. Vai, hack, desisto, vai. Tá com o zero, porque pelo amor de Deus, você se escondeu dentro de uma caverna. Não, tinha que ele tava. Tá com você. Sei lá, tava, ele tá hack. Maluco. Ele tava vendo a moeda, ele tá botando o chifre nele, só pode. Você é o único humano aqui, Zero. Mano, onde o hack tava? Sei lá, nem ele sabe, mano. Ele deve ter caído do servidor e tá moscando aí. O meu esconderijo é tal idiota que se eu revelar o Zero adquirir depressão. Ai, Zero, jogou na cara mesmo. Pra cima de alguma árvore. Pode voltar já, hack. Ó, tá vendo que ele comentar longe? Nem ele sabe onde ele tá. nem voltar pro spawn, ele sabe. Esse gaiudo. Vai, cada um vira um alien aí. Vira o alien diferente que você virou aquela hora. Já tem um chama já, ó.
Pera aí, alguém vira diamante, mano. Eu quero virar besta. Virar besta. Tá faltando quem aqui? Acho que o Hack. Então cadê esse cigaiudo? Se perdeu. É, tá olha ligado? Aí. Olha. Tava muito longe, mano. É, tá ligado? Ele tava muito longe. Ih, chifrudo mesmo, cara. Vai vir um alien, hein, Hack. Eu tava ali do lado. Reverso, tá escutando, Reverso? Ah. Reverso tá aí? Reverso nem tá na cal. Ah, o Reverso caiu. Ele tá ali, ó, na frente ali, andando pra lá e pra cá. Tem dois Ultra T, filho. É um Ultra T só. Reverso, ele reiniciou? Não, ele tá de boa aqui. Vá pra virar ali, então. Fala, Reverso, vira um alien. E tá com zero. Nossa, pior que o Bias tá rapidão, mano. Olha isso aqui. Que adianta, não tô ouvindo vocês. Vai, vira alien e se esconde. É, ele não tá na cal. É, ele caiu. Ele caiu do Discord. Ele não tá no Discord. Agora ele aparece ali, eu puxo ele. Fala pra ele virar a chama e se esconder, ué. Pior que ele tá online já, mano. De diamante. Ele vai de diamante. Um jato de chama. Ah, então vai, então vai. Pode contar já o zero. Beleza. Ficou aí um puxão, Bocó. Ficou aí um puxão. Sem roubar, hein? Sem roubar. Sem roubar. Olha que diamante pilantra, mano. O que que ele usa? Depois reclama ainda. Mano, isso aí deve ajudar muito pra chegar onde bater, mano. O cara dá um pulo, já tá desenhando um negócio, já. Pode ir, zero. Beleza. O Zé já tá lembrando atrás já. Já viu cinco caras ali atrás. Da cachoeira. Que chama é esse aqui? Um pouco louco, acabei de atravessando o negócio. Olha o diamante. Diamante. Você não correu por quê? O Zé ficou parado aí, pô. Os caras bater. Cara, mas é sério que ele entrou dentro da barraquinha? Tinha que ser o gaiudo. Quem tá de chama ali, vem aqui pra perto, debaixo do quiosque aqui, pra não atrapalhar aí. E fica como humano. Olha o medo do zero, mano. Tô sentindo medo daqui, zero. Depois dessa do diamante ali. É, meu Deus do céu. É, mas você viu qual que foi a estratégia dele, né? Ele surfou até em cima da montanha, subiu e depois surfou de volta e caiu no spawn. Nunca que você vai olhar pra cima, mano. Esses são os mais complicados pra você achar. Os caras estão no cogumelo, mano, certeza. Quem fez cogumelo isso? Do... Quem que era o diamante? Eu acho que era o reverso que era eu o diamante, tava né? Na montanha. L8. Mano, foi só a primeira rodada que nós fez que nós conseguimos achar o L8 rápido. Que esse aí tá na pilantragem. Que medo é esse aí, Zero? Fala pra mim. Caramba. Ele dá 3 passos pra lá e volta pro meio do spawn. Vai, filho, vai ser feliz, corre aí. É, vou correr aqui. Corre aí, mano. Na minha vez que esse gaiudo ficou escondido, eu tipo, fui até na montanha pra achar ele. Certeza que ele tá embaixo da cachoeira lá. Olha o medo, tô vendo medo no seu olhar daqui, Zé. falta qual alien? Ultra T. Falta o quê? Ultra T, eu acho. Não, ou chama. Pouco rápido, Bisto, pô. Cara, falta o chama? Não, o chama bateu já, pô. O chama é o que tava aqui. Que tava na barraquinha. O Ultra T também já foi, pô. Não. Não foi, não? Foi, não. Não é o Ultra T? Quem tava em cima da árvore? Não era o Ultra T? Eu era o chama. Quem que tava do seu lado, então, Hack?
Ninguém. Tinha um caboclo do seu lado, larga a mão de ser maluco. Deus. Deus, não, então falta o Trater. O diamante já foi. Tava do meu lado. Não sei. Deus não protege corno, não, rapaz. Não é possível que eu não vou pegar ninguém. É sempre o último, é o mais corno. Sempre. É o que fica mais. Ele aparece correndo aí, fica vendo. É, eu tô vendo mesmo. Tá tocando até uma musiquinha aqui. Eita, tô com medo do caramba. Você bateu alguém? Não, mano. Tá menos safe ainda, tá ligado? Bateu ninguém. Vergonha, mano. Cadê o mortal na minha cabeça aqui, mano? Ih, alguém caiu. Quem caiu? Acho que foi o reverso de novo. Não, foi o hack. E o hack? Ih. Foi. Ele tá aqui em cima? Na internet. Ele tá aqui. Não, ele tá no jogo ainda, por enquanto. Deixa eu vou ser o vigia daqui. Deixa eu ver onde se o Trato tá. Vê se tu encontra ele aí. Deixa eu ver aqui. Medo, não, você cara, tá ali. Sair daqui, velho. Pode ser na hora. Ah, eu vi. Nossa senhora, eu falei pros caras. Não, fica mais ou menos perto, mano. Você vê a distância que o cara tá, meu Deus do céu. É 5 km pra lá. O pior é que se eu estiver apostando uma corrida com ele pra pegar, ele ganha. Ô, Ultra T, você tem que ficar em movimento, viu, Ultra T? Aproveita agora. Vai, corre, corre. Olha, não faz zero isso voltando. Não. Faz isso não. Zero voltando. Eu tô brincando, pode ir, pô. Brincadeira. É o mesmo esconderijo dos dois, mano. Tenho certeza que é o mesmo esconderijo dos dois. Não é possível, mano. Deve ter em cima de alguma árvore. Nossa senhora, mano. Vai agora, vai. Racha o pezão. Olha, olha. Agora dá, vó, só que tá moscando. Zero voltando. Corno, tô por aqui então. Reverso. Onde caiu. Que ele tá? O reverso caiu de novo. Não, o reverso tá caindo de novo. Ah, eu vi o bicho. Nossa, meu. Conseguiu Deus. Ver? Consegui. Você viu, Zero? Não. Ah, não, eu vi faz tempo, mas tá tenso tá aqui. Tá moscando, já pode bater, hein? Tá moscando mesmo. Estão de vida ou morte, ou eu ou ele. Eu tenho certeza que você não vai achar ele, mano. Também tenho. Zero, ele tá lambendo sua cara. É mesmo, Zero. Pensa numa cratera, ele tá perto. Ah, mano. Ai, meu Deus do céu! Cara, como você não tá vendo, mano? Cara, não é possível. Você não viu um cara desse, mano? Ele tá indo da cratera? Ele tá perto da cratera, mano. Não tá dentro. Mas sigilosas. Talopo, confia, vai lá. É, vou lá. Vai lá, confia, vai. Nossa, mano, não vi um cara tão cagado como eu. Que louco, não bateu ninguém. Ele tá em movimento. Rapaz, ele tá sambando a sua cara, Zero. Meu Deus. Nossa, você não vê onde ele tá. Ele literalmente andou ali, velho. Dava pra tu ver, ele andou na luz de dia e tu não viu. Ele é branco e verde fluorescente, mano. Como que você não enxerga um cara desse? Ele foi eu que sou cego. Escondido, ele não tá escondido. É, ele tá... Quer ver que eu vou sair daqui cara. De perto? E ele tá olhando pra sua cara. Quem que é a Ultra T? Pode. Ele que é? Escondido, tá zero, meu Deus. Será que eu tô precisando de um óculos? Eu acho que tá. Eu acho que eu vi uma silhueta de alguma coisa ali atrás. Ele tá beijando você. Ele tá beijando ah, você. Ah, não! Né? Bati. Não. Pera aí. Você achou? Achei. Onde que ele tá? Meu Deus do céu, ele tava na montanha lá atrás. Tá o cara tava aqui. Olha ele buscando aqui. Eu falei, o cara é branco. Ele tava pra lá. É uma
foi ele. Ele é branco e... cara sambando em tu. É, ele é branco e verde fluorescente, mano. Ele deu umas 5 voltas na montanha pra ali. Cá, mano. Meu Deus. Dá Deus pra galera, vocês tudo aí. Valeu. Valeu, galera. Curtiu, tinha aquele like, compartilha aqui no canal, até o próximo vídeo. Falou.